Seja muito bem-vindo ao canal Você Concurseiro, Você Concurseira. Seja bem-vindo à resolução da questão 106 do nosso e-book sobre raciocínio lógico da Banca Quadrix. Eu sou o professor Tiago, sou especialista em raciocínio lógico para concursos e irei te ajudar com a questão. Questão 106. Admitindo que as proposições PC -si é a penúltima letra do alfabeto grego e a psicologia é o estudo da alma são verdadeiras e que a proposição todo psicólogo é evidente é falsa, julgue o item. A negação de todo psicólogo é evidente é nenhum psicólogo evidente. Bom, aqui nesse caso nós temos que julgar se essa negação ela foi feita de forma correta. Se a substituição aqui do todo pelo nenhum corresponde à negação dessa proposição. Aqui nós temos um item errado. E por que, que ele está errado? Porque uma proposição categórica que apresenta o quantificador universal afirmativo todo, para ser negada, como é que a gente faz? Nós substituímos o todo por algum, pelo menos um, ou existe, que são quantificadores existenciais, e adicionamos ou não. Então aqui nesse caso, a negação de forma correta seria o seguinte: ó, algum, vou usar aqui o, o algum, algum psicólogo não é evidente. então a negação seria feita de forma correta dessa forma e não substituindo o todo pelo nenhum. Quando isso aqui for feito, não corresponde a uma negação. Então o nosso item é um item que está errado, podemos marcar e seguir para a próxima questão.